eu acabei de chegar no meu quarto. Tô estranhando falar alto, estranhando falar em português também, porque tava todo mundo falando inglês comigo até agora. E eu vou fazer um tour, pequeno tour, porque o quarto também é tão grande assim. Então, vamos lá. Eu fiz um pequeno tour no TikTok, se vocês quiserem ver. A minha conta do TikTok tá aqui. Mas esse tour aqui eu vou fazer mais detalhado, eu acho. Tecnicamente falando. Então, a gente entra no quarto, bota a senha, nananana. Depois que a gente vê, é um rack. Não sei se o nome disso é rack, mas é um negócio pra botar os casacos. Pode botar a bolsa também. Cesto de lixo. Aqui a pia do banheiro. Ela é fora do banheiro em si. Aqui a gente tem o que seriam os armários. Tem esse negócio pra botar cabide. Tem coisa pra botar. Uma prateleira pra botar coisas ali em cima. E dá pra fechar assim também, ó. Esse é o da minha colega de quarto. Daí a gente tem uma cadeira, uma escrivaninha e uma cama para cada uma. Eu vou dividir o quarto com mais uma pessoa, então a gente tem duas camas, duas escrivaninhas e duas cadeiras. Aqui também tem uma. Não esqueci o nome disso. Não sei. Mas é para botar. Não é. Enfim, é para botar roupa. E daí tem a escrivaninha. E a cama, ela tá mais alta porque a gente bota esse móvelzinho embaixo. E é isso. E daí aqui tem a janela. A minha janela. E só tem uma janela no quarto. E a gente dá uma volta assim. E já foi o quarto inteiro. Eu mostrei o banheiro já. Não sei se eu mostrei o banheiro. Mostrei o banheiro. Acho que eu não mostrei, né? Vamos mostrar o banheiro, então. O banheiro é chuveiro. Cadê a luz? Daí aqui tem um lugarzinho pra pendurar as toalhas. Né? A famosa privada. Aqui em todos os lugares do mundo é a mesma privada. Não, no Japão não é. Na Ásia em geral é uma privada mais chique. E é isso. Aqui também tem uns cabinetes. Não é gabinete. Cabinete é o nome disso. Tipo, gavetinhas e tal pra guardar as coisas. Aqui sou eu. E é isso. Depois eu. Agora eu vou arrumar minha cama. Porque eu recebi toalha e recebi roupa de cama. Pra porque eu vou dormir já aqui essa noite, né? Já cheguei. Hoje, dia 28, e eu vou arrumar minha cama, e vou arrumar meu quarto, e vou desfazer minhas bagagens. E daí eu vou comer, e daí eu acho que eu vou ver se eu consigo fazer um tour aqui do Residence Hall, que é o prédio que eu tô, porque por enquanto não tem ninguém, eu acho. Não sei, tô escutando umas portas abrindo, uns passos, talvez tenha gente, mas eu vou. Dá uma olhada pra ver como é que é, porque eu vi que tem cozinha, parece, e lavanderia. E eu quero ver como é que é, como é que funciona. Mas eu vou arrumar meu quarto que eu comi primeiro. É isso. Primeiro vlog de muitos vlogs. Eu acho que não tem mais ninguém, literalmente, neste prédio. Oh, meu Deus, polícia do campus. Olha, gente, os gansos. Tudo louco. Todos os lugares têm ganso. Enfim, olha o FedEx. FedEx! Eu comp não comprei nada, então não é meu FedEx. Community Center Hours. A verdade é que eu fui lá fora e gravei a janela com a Campus Police, né? E eles estão aqui no prédio. Fazendo alguma reunião sobre alguma coisa. Então eu vou pro meu quarto arrumar o meu quarto só. Eu acho que eles estão na área de convivência assim. Então eu não posso gravar lá. Enfim, vamos arrumar meu quarto primeiro. Depois eu lido com pessoas.